attitude aqui da minha esposa, você sempre treina duro, isso vai lo que saca toda minha energia como pôr de um training para mim, push it to the max. Na Aruba, não sou isto chiquito, não tenho mas em outro país tem 100 gente que te qualifica. Então é realmente um grande honor como eu passei para Aruba. Então não sou isso chiquito, então eu vou mostrar aqui com um isso chiquito que a Aruba tem.